Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou fazer um arrumo-se comigo. Mas esse arrumo-se comigo vai ser real. Sim. Gente, não vai ser igual o primeiro arrumo-se comigo do canal, que não ficou muito legal. Gente, não achei que ficou muito legal, não. Vai ser muito legal porque eu vou arrumar gente pra ir no circo. A última vez que eu fui no circo foi no ano passado. Foi ano atrasado, gente. Pra Lembu, então, gente, eu vim. Porta abriu sozinha. Gente, essa câmera tá numa posição horrível, né? Ai, meu Deus. Agora tá bom, né? Diz que a mudança é pra melhor, não tava muito bom. Tava meio ruim também. Tava ruim. Agora parece que piorou. Mas, gente, eu vou fazer. A porta fechou sozinha, gente. Um beijo. E acompanha o vídeo aí. I didn't mean to hurt you, so why'd I let you walk out the door? You say that you don't know me, you don't know who I am anymore. But if you knew the truth, then you wouldn't feel insecure. 'Cause if I didn't have you, I wouldn't have nothing at all. I wish you could see yourself through my eyes. I always forget that you can't read my mind. As long as I got you and me, moving through this world as a two-man team, I'll always have everything I need. You don't even realize what you mean. No one could fall for you quite like me. No one could get me so perfectly. You don't even realize you're all that I need. 'Cause I want you and me, you and me. I know one day we'll look back. Gente, eu já desci. Aí eu desci pra mostrar aqui, porque o resultado aqui é melhor. Eu coloquei essa pulseira, a pulseira dos dois lados, o anel, e tô com uma máscara na mão, né, gente? Porque tem que usar a máscara e a bolsa. Eu tô aqui agora esperando o Uber e ele já chegou. Boa noite. Eu cheguei e tipo, é muito lindo, só que não dá nem pra perceber, porque fica muita luz, apesar que agora deu, ó. Tá vendo? Muito lindo, muito maravilhoso. Deixa o like e um beijo.